Boas pessoal, convosco MattDinosaurs e hoje vamos fazer um vídeo de Summer Ranger. Sim, estamos a continuar com a nossa série e tipo eu joguei um bocadinho off agora nas recuperações 719 e pessoal, Dinatador Tank Ultra. Será que vai ser 100 slots no inventário? Veremos. Mas é muito caro porque é Santa Mira, então. Mas agora bora ação com ajudar. E também joguei um bocadinho off e deu um bocadinho de merda porque digamos que fiz o Sam, cabe a imagem do Sam Trevelin e meti ali, deu merda, deu muitas coisas, mas e fiz mais isso. Ai. Eu tinha feito mais um slime que era o. Deixa-me ver aqui. Sabe que eu sei dos mais o slime quântico. E fiz, sei lá, feliz. E agora vou dar comida. É desde o slime quântico, não sei como, mas. É bem. Toma de novo. Vamos roubar um bocadinho. Tá bom. Faz a tua vida. Só mais um que a gente quer. Tá feito. E já agora deixa o like, subscreva e toquem no sininho para ver todas as notificações do canal, que é muito importante. Não. Tá. Não dá. Dá, pronto. Agora é o dinheiro infinito. Os fofinhos. Agora eu quero ter o slime emaranhado. No vídeo a gente conseguimos encontrar a gengibre virado. Dá muito tempo? Mais ou menos, mas a gente encontramos. Daqui, esse aqui. Sai daqui, tem esse aqui. Falta mais 6. Essa tava boa, please. Mais peixinhos. Ok. Não tem mais peixinho. E também quando eu imprimir o 70 e ganho essa corrida muito rápida, pessoal. É verdade, tem aqui coisas. Areia arenosa, what the hell? Areia arenosa. A gente ganhamos mais um recurso. Quase tudo que a gente tem. Areia arenosa, bebê comigo. Temos tudo das bombas, faltam coisa. Isso que é muito fofinho. Agora leva 9 anos. Acho que foi novo que é livre essa fruta aqui, pessoal. Tão gordo! Ali, pessoal, ali um gordo. Água. Já sempre sem guarda-coco. Água, mas me faltava.
Acho que não falta nada. Eu tenho que clicar água assim, ó. Meu Deus. Yep. What the hell? What the fuck? É pra fugir, meu filho. Run, tananana. Só tem 4. Tá toda a gente feliz. Boa. Tanta coisa, meu filho. Aqui diz geleia de pimenta, caco de vidro. Fuck. What the hell? Ah, preciso disso. Isso é muito importante. Falta coisa disso, amigo, coisa. Não! Oh! Tá quase a chegar a 60.000. Daqui a minutos vou chegar a 60.000. Nada tudo. Toma-se a poeira. Se não dá-me buda a janela, diz que não dá. Mas o que é que acontece? Não. Para, por favor, não subes aí. Não subes. E é verdade, falta aquela porcaria. Falta a porcaria do drone. Falta comida, falta muita coisa. O que é que isto tem? Falta. Até pobre. Até pobríssimo. Pelo menos já alguma coisa. Eu tenho aqui a piar. Mas nada. Forever. Essa coisa, eu pensava que era mais um. Só vou dar comida aos demônios em off. Deixa-me pegar umas galinhas aqui que dá para chuva de pegar galinhas coloridas, por isso. Uau! E essa que eu vou chegar lá. Boa! Uma horda. E vem meter o veículo de mercado. Um lugar mais destacado. Pode ser aqui. Mais destacado. Agora é o lucro. Pessoal, agora é o lucro.
Ia dar muita merda. Ia dar muita merda. Vá. Jesus! É verdade, me sabem quando. Não, onde é que ele está? Acho que ele morreu, pessoal. Money. Merdas! É hoje que vai ficar trio milionário. Só for hoje, não sei qual é o dia. É porque os mais importantes. Agora, na semana. Boa. Onde a galinha está? Muita gente está por pouco. Era muita cebola bizarra. Muita uma cebola bizarra. Não! É isso. Tá louco. 40 mil já! É muita coisa, pessoal. Dá dinheiro! Dinheiro! Só aparece aqui, tá para ver. Acho que quero fazer uma fusão. Fusão de brilhantismo. Cristiano Piramidão. Deixa-me pensar mais. Ou Cristiano Mosaico. O que dá mais dinheiro é o Cristiano Mosaico. Oito galinhas para morrer. É desse jeito mesmo. Vai tudo morrer. Tudo morrer. Oh, vou telefonar. Bob às vezes dá muito dinheiro. Este momento não vai dar. Nesse momento o Bob acho que vai ficar bom porque é slime. Não sei porque fiz isso. Vamos ficar poderoso.
é. Graças a Deus que não teve sonho, agora se esconde. Também dá é louco. É hoje. Então, ai, clique. 41 mil, falta quase é 19 mil, porque arredondei. Arredondei. Sabe mim? É nesse vídeo que vai ter aquela pecuaria. A gente já sabe qual é que vai pegar. Tio! Muita galinha não gosto. Era fixe se desse para plantar com caduba. Era de caramba. Vai dar 20 aos coisas. Demônio. É para comer. É para comer, demônios. É para comer. É fixe se tivesse o sabor morto. Quer dizer, não é sabor morto, é o dentes de sabor slime. Tipo mamo, tipo dentro de jogo. Não era tipo fusões. Espera aí. Espera. Oh, never, money. Vamos dar, depois a gente vai fazer mais coisinhas. Depois para as coisinhas para 100%. Preciso é desse. Para dar primos. Tô achando cão. É sério. Lá vai ele. O mundo viciante.
esconder. São de minha aranha, esses aqui. Tchim, tchim. Tá meio tirando. Agora vai procura. Agora é ele que vai procura. Dos pelostos rochosos. Maneira uma, pá. Oh. Desses maneiras. Como? Sabreia. Boa. Sai daqui do mundo. Não é. Já agora vou buscar mais de fudinhos. A galinha colorida em Ep11. Aquele rompeu com Jesus Cristo. Não come. Obrigado. És o melhor gostem. Ah, merda. Oh, cavalinho. Ainda se mata agora tem 7. 7? Espera, 6, tem 4. Ah, tá feito. Já tinha faminha de toverinho. Vou comer o teu cu. Quero usar da pedra. Primeiro come isso, que é saudável. Sai daqui! Vai lá. Vá, me toma! Era isso e isso. Ai, não vai ser. Agora eu consigo mais por aí. O que é que tem aqui? Nada de nós. Corre que mete medo, Deus, Deus! Dinheiro. Money, money. Como é que tá? Essa é mesmo que eu queria. Tá bem outro. Pá, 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 pá. Skimimi, pá, pá. Aqui a gente mete eis e eis. E depois os somos emaranhados vão comer todos. Para se tratar bem. Beep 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 beep.
a gente come. Clica. É baixo. Vá. Vai ser muito melhor. Tá quase, tá 4 metros, não, 5 metros. 4 metros, além. Fingindo que é 4 metros. Entende? Nham, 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 nham. Essa é minha ideia. Money, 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 maná, maná, maná. Acho que queria aumentar. Está a ver a mim? Não gosto de esconder. Vou esconder demais. Tem uma tricopera aqui. Não sabem. Isso aqui no tipo tom. Nossa. Ah. Estou dançando muito, estou dançando muito. Você deixa eu jogar lenha. Tá tudo ajudando. Tá bugado. Tem um cão chamado leão. Tá feito. Um cão chamado leão que vive num balão. Tá feito. Tem um cão chamado leão. Cão, leão, bananão, vivo. Um caminhão. Sai daqui! Como é que tá o meu drone? Ai, falta aquela porcaria para dar. Esqueci-me desse pormenor. Aguenta dormir. A gente ainda chega hoje. Dos fundos explosivos. Espera. Ah, diminui merda. Acho que a gente ainda chega. Tá chegando, pessoal! A gente chega hoje. Vai lá!
Enganou-me. Enganou. Cardão, ainda durmo. Olá, alegria. Água aumentei. Vai ser agora muito mais fácil. Nem devia dormir. Você é Deus, rapaz. Você é Deus, é Deus. É ponto final, rapaz. Tá tudo a fugir, né? Como estanque manso. Pode vir tudo! Muito melhor! My God. Vá. Sim. Ah. Espera. Muito melhor. Oh, demônios, é assim, vocês vão comer tudo ou não vão? Voilà. Vá. Compete. Não. Vai, caramba. Meu Deus. Dá 100. Pode ir tudo, opá. Mosaicos, lá. Vamos, nunca na vida. Aquela caixa eu pensei que vai dar meia dúzia de coisas. Para uma coisa que se escolhe. Meu Deus. Leva muito top, mas vale a pena. 54. Oh, demônios, que merda. Ataque-me. Sei que eu quero mais 6 demônios. Meu Deus, tão bom, pessoal. A minha sensação não vai no bordo e seguinte. Agora é bom ano. Boa. É
precisar dos amaranhotes. Vai dar muita merda. Vai dar muita merda. A merda que vai dar lá. Até tá com mate. Que a merda vai dar lá. E 46 sim, belos. Poucos. Onde é pouco não precisa. Dá-se a missão. Dormir 2 dias. 2 em 2 dias. É tão bom. Sai, demônia! I'm so lixo. Açúcar é lá para terrabas. Onde? A parte importante está aqui. Oh my god! Meu Deus! Bem. Espera. É uma coisa rápida, pessoal. Dá boas galinhas. Para comer. Frango. Frango para comer. Frango para comer. É frango para comer. Frango para comer. Vai lá. Acho que níveis caçando. Parece. Vai lá que eu tenho de dar lá com os demônios. Boa. Já tá tanto. Agora quer ver para um ano. Certeza absoluta. Deve estar inteira a voar.
Não! Come tudo, come tudo! Nada a fugir. Nadinha mesmo. Estás a 100%? Ai, tão bom, é verdade! Boa vida! Leva muito top, mas vale a pena. Pessoal, é a melhor coisa do momento. Outra versão. Ah, não é caramba. Ainda tem muita coisa para dar. Jesus Cristo. Imagina-se aqui agora. Meu Deus, já era ali. Oh, ainda dá um dinheirinho. Ainda dá, não te vês? Money, money. É só. Galinha colorida. Primeiro, está a comer os testemunhos. Espera, vou ficar tudo completo. Sim. Boa. Tão bom. Não dava, mas agora dá. Não dava, mas agora dá. Ah, pensava que era mais. Ah, 59. Quer me bater pessoas? Vamos pôr. Tá feliz pra caramba, meu Deus! Ah, caramba! Jesus Cristo, nunca vi uma pessoa tão feliz. Tão feliz. Vocês gostam? Uns dessas retardadas. Uma pampa. É muita coisa. Vai ficar 50. Chega. Isso aqui dá mais. Espera. 2, 3, 4, 5. Aqui. O resto já sabem para que é. Ganhei um russo, estou a ter feliz porque ganhei um ano Obter. Como? É para comer. Aqueles ali vai se cancelar. Vou ficar sem escolher, não bónus. Acho eu.
Jesus. Ok, acho que faça muitas fusões. Acho. Mais ou menos. Sim, que porcaria. 100, 1, 2, 3, 4, 5. 17. Aguardar. Não. Meu Deus. Até que não. Acho que é melhor. Espero que tenha para fazer pelo menos um. Au, au, never, never. Boa. Não. Agora qual é a minha velocidade? O gol ainda quer. Agora é melhor. Passar por aqui para ver se tem gostem. Ai, agora vamos, vamos. Oh meu Deus. E precisa de melém. Mentira, da geleia royal. Estou-me a cagar por essa porcaria que é geleia royal. Dizem que essa geleia royal é geleia real, é geleia royal. O meu Deus é o ornamento de leino. Esse cenário. Música do rap. Não, vamos ter aqui. Não sei onde meter. Tá sei. Aqui fica as galinhas. Estás a gozar comigo? Eu devo fazer isso. Correto! Se vê do golem mais aqui. A galinha. Mais aqui. I'm sim, papai. Teve uma geleia royal. Só pode estar usando comigo. Só pode.
assim que gosto. Quero pegar mais daqueles demônios. Dá-me! Demônio! Au! É tu que faz morrer! É tu! Morre, demônios! Tu acha que morre? Quem mete clique morre! Tá tudo certo. É isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Subscreva, deixa o like e toquem assim sininho para receber todas as notificações do canal, que é muito importante. É isso, até a próxima. Tchau!